Atualização do GTA Online do dia 15 de setembro de 2022. Como assim, Hunters? Hoje é dia 14 de setembro. Exatamente, pessoal. Vou mostrar para vocês nesse vídeo tudo que termina hoje para você não perder absolutamente nada e também tudo que vai chegar amanhã com live de atualização aqui no canal a partir das 4h30 da manhã que você não pode perder, beleza? Então, live de atualização 4h30 da manhã, já deixa o seu despertador aí preparado e agora Hunters Alpha na área, mostrando tudo para vocês que termina hoje e na sequência as novidades de amanhã, bora lá! Fique em primeiro lugar durante 3 dias consecutivos para ganhar o Osiris. Arbit GT é o veículo da oficina do HAL. Veículos do evento de carros LS, veículos da pista de teste, são esses 3. Veículo do pódio do cassino, Obey 8F. Veículos do Showroom, carro de Fórmula 1 e o Nero. Veículos da loja do Simeon, Tulipe, Dinka Blista Canjo, Dinka Sugoi, Frontier, Baylor. Descontos da semana, a Rockstar está dando de 30% a 50% de desconto nos veículos Swinger, GP1, Brawler, B11 Strike Force, Arbiter GT, Warner, Tulipe, aeronaves com desconto, dirigível, Alpha Z1 e Havoc. Propriedade com desconto é a Boate. Triplo dinheiro, triplo RP nas corridas acrobáticas do Rotring Sabre. Duplo dinheiro, duplo RP no modo adversário Sumo. Esse é o óculos que você ganha de presente ao entrar no GTA Online essa semana, óculos fluorescente vermelho. As promoções antigas do duplo dinheiro para pagamentos, né, do clube, trabalhos do motoclube, contratos do motoclube, desafios de membros, duplo pagamento, desafios e trabalhos de magnata, incluindo duplo dinheiro na primeira missão de venda da boate, do bunker, todas as missões de venda. Todas as bebidas estão de graça, lembrando que a popularidade da boate está com dupla velocidade. Para quem tem o PlayStation 5, o Xbox Series X e S, está dando duplo dinheiro no desafio contra o relógio do HAL. Você ganha 502 mil. Disputa de mercado está dando duplo dinheiro, duplo RP. Todas as estampas do Sprunk e Ecola estão de graça. Aliás, termina a batalha Sprunk versus Ecola. A Rockstar deve apontar um vencedor e liberar a partir de amanhã os presentes para a marca vencedora, que podem ser boné, mochila de paraquedas e jaqueta do comando, mais um bônus especial de 300 mil. Pessoal, particularmente eu acho que a Rockstar vai liberar isso para todo mundo, porque é muito complicado ela conseguir identificar um vencedor nessa batalha aí. A outra coisa, termina hoje também um bônus de 250 mil para você concluir uma venda lá da boate, e também se você concluir um total de 3 missões de venda, você ganha mais 250 mil. Ou seja, o bônus de 500 mil termina hoje, então aproveite. Outra coisa, amanhã, além dos bonés, devem chegar os veículos novos. Talvez chegue 2 veículos ao mesmo tempo. O Dinka Canjo SJ e o Obey 10F. Mas também a possibilidade do Rockstar colocar um terceiro veículo, tá bom, pessoal? Que seria o Sentinel. Mas eu espero que, de fato, amanhã ela não nos decepcione e coloque 2 veículos, aí seria top demais. Então já coloca o teu celular, o teu despertador aí para despertar às 4h30 da manhã, porque tem live aqui no canal, live de atualização do GTA Online do dia 15 de setembro, que você não pode perder absolutamente nada, beleza? Ficando por aqui, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein?